Aquí, ocioso. Tirei 40 de um. Eita, escutou. Ali, ó, tá, tô ali em cima. Tirei mais 40, a árvore caiu. Ele correndo lá atrás. Cuidado aí, um. Eu vou pedir que você fique atento. Acertei, acertei um. Acertei um, acertei um. Aí, matei um, atordoei. Vou pegar o drop, vou pegar o drop. Fica aí. Matei. Matei outro. Cheiro, velho, preciso aqui, eu preciso você aqui. Tô indo aí, tô indo aí. Caralho, velho. Morreu, foi. Não, porra, é a porra que vai pegar, véi. Eu preciso de você aqui, véi. Pera aí, pô, pera aí. Matei! Ganhei! Tem que filmar essa. Rapaz, gente, eu tô da porra.